Ele pode ter se atrasado, né? A gente podia brincar de alguma coisa enquanto isso. Ótima ideia! E se a gente brincasse de escolinha? Eu posso ser o professor. Nós vamos aprender sobre, deixa eu ver, os animais. Professor Rafa, eu posso começar? Claro, Mandy. E o que você vai nos ensinar? Eu vou falar sobre o leão. Uau! O leão é o rei da selva. Muito bem, Mandy. Yes! E você, sabe imitar um macaco? Muito bem, Mandy! Você é muito boa nisso! E você sabe imitar mais algum animal? Eu sei um muito legal, mas eu não vou falar qual é. Eu quero ver se você vai adivinhar, professor. É assim, ó. Mandy, agora eu já sei que animal é esse. E você que está assistindo esse vídeo, você já sabe qual animal a Mandy está imitando? Mandy, agora eu já sei que animal é esse. É uma girafa. Eu sei imitar um pinguim. Ó. Ai, que legal. Olha só, eu sou um pinguim. Olha o pinguim correndo, Mandy. Mais um dia começou e a turminha se encontrou pra mais uma brincadeira. A alegria está no ar. Você também pode brincar. Vem com a gente, não dê bobeira. Vem brincar com a gente, vem, vamos inventar mil histórias com você compartilhar. Vem brincar com a gente, vai ser muito massa. Entre nessa, vem com a gente, com o Rafa e a Mandy. Podemos ser o que quiser, juntos pro que der e vier. Então, essa aula tá muito divertida. Mas agora, cada um vai ter que desenhar o seu animal preferido. Eu já sei o que eu vou desenhar. Vem brincar com a gente, vai ser muito massa. Entre nessa, vem com a gente, com o Rafa e a Mandy. Podemos ser o que quiser, juntos pro que der e vier. Então, vamos cantar e brincar. Vem brincar com a gente, vem, vamos inventar mil histórias com você compartilhar. Vem brincar com a gente, vai ser muito massa. Entre nessa, vem com a gente, com o Rafa e a Mandy. Mais um dia começou e a turminha se encontrou pra mais uma brincadeira. A alegria está no ar. Você também pode brincar. Vem com a gente, não dê bobeira. Vem brincar com a gente, vem, vamos inventar mil histórias com você compartilhar. Vem brincar com a gente, vai ser muito massa. Entre nessa, vem com a gente, com o Rafa e a Mandy. Podemos ser o que quiser, juntos pro que der e vier. Então, vamos cantar e brincar. Vem brincar com a gente, vem, vamos inventar. Prontinho, professor Rafa, eu terminei o meu desenho. Eu fiz o meu bichinho preferido. Olha só, eu fiz um beija-flor. Mandy, o seu
beija-flor ficou lindo. Tenho certeza que ele vai beijar todas as florzinhas, viu? E ó, eu fiz um cachorrinho! E você? Qual o seu bichinho preferido? Desenha ele aí na sua casa também. E se você está gostando desse vídeo, não esquece de deixar um super like. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora! Vende, vende! Eu acho que o professor está chegando. Rafa, essa brincadeira foi muito divertida. Eu acho que a gente deveria brincar mais vezes assim.